Investidores e investidoras, vou compartilhar com vocês aqui o meu resultado com esse lançamento aqui, o Launch Pool da Binance no token Portal. Tá bom? Primeiramente, o que acontece, pessoal? Por que que eu trouxe aqui o vídeo falando desse lançamento aqui do Launch Pool da Binance? Pelo seguinte, tem uma influencer que eu sigo já há algum tempo, tá? E ela foi lá e mostrou aqui um resultado no Launch Pool passado, aqui do Pixel, certo? Ela pegou e postou lá no Instagram. Esse print aí que está aparecendo para você, que ela pegou 5 mil dólares nesse lançamento. E ela falou que ela tinha postado um vídeo mostrando passo a passo. Eu fui atrás do canal dela, achei lá dessa pessoa o vídeo. No vídeo, ela veio aqui e colocou 0,9 BNB. Nisso daí, ela pegou e mostrou lá que no Instagram que teve esse resultado de 5 mil dólares. Falei, pô, beleza, se conseguiu isso aí. Só que eu achei um vídeo de um outro rapaz, de um outro canal, ele mostrando que ele colocou um BNB e ele tirou R$ 40. R$ 40 para 5 mil dólares é um pulo, né? São R$ 25 aí que a gente está falando. Então, de duas coisas, uma, ou ela pegou e investiu mais, depois que ela fechou o vídeo, jogou mais dinheiro. Dois, forjou o resultado, colocou esse número lá na parte do trade. Três, ela foi lá e comprou no lançamento. É uma das estratégias mais arriscadas que tem, tá? De você pegar um token e sair, você comprar ele na Binance para poder vender ele mais alto, mais acima ali do preço que você pagou, óbvio. Mas existe essa estratégia. Tem gente que trabalha fazendo esse tipo de estratégia. Se você está aqui me acompanhando e você pretende algum dia começar a criar conteúdo, ou você está esperando ter algum resultado e tudo mais grande para começar a criar conteúdo, não faça isso, mesmo que você seja pago para poder pegar e mostrar esse tipo de coisa. Não tem por que você ficar forjando o resultado. Vem uma pessoa que coloca o dinheiro, sei lá, de uma vida aqui, esperando ter um resultado forte, e acaba não tendo por quê. Primeiro, eu tinha que o risco de pegar e me expor ao BNB, que eu mostrei para vocês, de pegar e ter a desvalorização no BNB, correto? Corri esse risco, eu peguei e vendi o token ORD. Por quê? Eu fiquei pensando assim, para que eu estou segurando essa moeda se eu posso comprar o próprio os Ordinals lá? Eu ia comprar o Bitmap, um dos Ordinals, não comprei, por fazer esse launch pool aqui. Logo depois, uma outra influencer foi lá e postou que teve um airdrop para quem tinha o Bitmap. Eu falei, meu Deus do céu, tem dia que é noite, cara. Mas enfim, por quê? Imagina o seguinte, pessoal, imagina se alguém vai lá e compra o BNB apenas para poder fazer isso aqui. E logo depois vem o bear market. Lógico, não está no tempo, mas vamos supor que fosse nesse período aqui. Vem o bear market. Aqui, olha quanto que o BNB desvalorizou. 70%. Então imagina, uma pessoa vai e coloca 100 mil reais nisso. E vê 70 mil reais virar. Olha, coloca 100 mil e vê 70 mil reais de desvalorização. Não tem por que fazer isso. Tá bom? Eu coloquei, eu mostrei para vocês, eu coloquei 0,9. Não sei se vai estar mostrando aqui o que eu coloquei. Não está mostrando aqui mais. E aí eu peguei essa quantidade aqui. Essa quantidade aqui, nesse momento, está dando uns que 20 e poucos reais. Estava dando 40 também. Aqui, no caso do dobro do preço, quando estava aqui em 4 dólares, mas só que nesse momento está dando R$ 20. Ah, pode dar bom no futuro e tudo mais. Pode pegar e pode valorizar, pode subir 1000%, pode dar 10 vezes no caso no ano que vem. Com o bull market. Beleza. Mas nesse momento aqui, eu poderia ter comprado lá os ordens, poderia ter utilizaram para poder fazer pool de liquidez. Se eu faço day trade aqui, principalmente agora que estamos em tendência de alta, eu teria conseguido lucrar aí pelo menos 5%. Tá bom? Então, assim, vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui no painel de controle, acho que é aqui que mostra quanto que tá dando ali o token portal. Aqui, R$ 21, tá? E não tem nem como converter por aqui para BNB pelo celular, não sei por pelo computador, não sei por quê. Pelo celular aparece lá a opção de converter para BNB. O site da Binance também está ficando muito estranho. Era uma coisa fácil de fazer aqui antes, mas agora estava um pouquinho mais diferente aqui. Então, esse foi aqui o meu resultado. Coloquei aqui em torno de R$ 1.800 no BNB para poder fazer esse participar desse launch pool aqui e conseguir esse resultado aqui. Show de bola. Beleza, pessoal? Então, esqueci de ligar aqui o ring light, por isso que eu tô um pouco mais escuro aqui a minha tela. Então, esse era o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal se não for inscrito. Põe inscrito pra estar ajudando aqui no crescimento do trabalho. Show? Deus abençoe sua vida, valeu. Tamo junto.